17 de dezembro de 1972, por agente do Destacamento de Operações de Informações, Centro de Operações de Defesa Interna, o DOICOD, do 6º Exército em Recife, e levada para um local desconhecido. A prisão de Anatália só foi registrada 26 dias após o seu sequestro. Segundo a versão apresentada pelos órgãos de segurança, Anatália teria se enforcado com a tira de sua bolsa enquanto tomava banho nas dependências da própria delegacia. O cumprimento da alça impediria sua utilização para os fins alegados. Indica que seus órgãos genitais foram queimados. As declarações de algumas testemunhas afirmam que a Anatália teria sido submetida a diversos tipos de tortura, incluindo violência sexual. Marcas de queimadura se iniciavam na região pélvica, o que aponta para uma tentativa de eliminar os indícios de violência sexual. Morreu no dia 22 de janeiro de 1973, após supostamente ter cometido suicídio em circunstâncias ainda não esclarecidas. Thank you.
colocadas na solitária, onde ficamos por 3 meses. O horror é indescritível. Eu sei que a memória não diz respeito apenas ao passado. Ela é presente e é futuro. Fomos colocadas na solitária. Me enfiaram um capuz. Tortura. Todos queriam ver quem era a fera que estava ali. Lá, eu fui no dia 20 de outubro, 2 meses depois da minha prisão, até o amor, e já dividi na sala com outras presas. Servi de cobaia para uma aula de tortura. O professor, diante dos seus alunos, fazia demonstrações com o meu corpo. Ficavam dizendo que eu era fria. Eles usavam e acusavam. Só nos interrogavam totalmente nuas. Eu quase enlouqueci. O horror a dor da é indescritível. A humilhação da tortura sexual. O professor, diante dos seus alunos, fazia demonstrações com o meu corpo. Tortura. Comecei a ouvir sobre surros e pontapés. Filho desta raça não deve nascer. Eu quase enlouqueci. Fui largada no corredor de capuz. Submetida à tortura científica. Colocada numa sala. Aparentemente, profusamente, fui considerada nada capaz de resistir. Enquanto eu levava eu não sei se era assim, mas tudo era pior. Calúvia, o professor de asfixia com uma roupa saturada. Eu queria eficaz. Morrer. Calúvia, não conseguia morrer. Asfixia fria. Prada. A sensação é que eu tinha perdido totalmente a minha identidade. Tortura. Quero morrer no meu próprio veneno.
Ver quem era a fera que estava ali. Thank you.
Thank you.
Gaiola. Somos assim. Gaiola. Tememos o voo. Gaiola. 2017. Liberdade. Gaiola. Somos assim. Sonhamos com um voo, mas tememos a altura. Pra voar, é preciso ter coragem pra enfrentar o terror do vazio. O vazio é o lugar da liberdade, a ausência de certezas. Mas é isso que tememos, não é? O não ter certezas. É por isso que trocamos o voo por gaiolas. As gaiolas? Ah. As gaiolas são o lugar onde as certezas moram. Gaiola. Isso de querer ser exatamente aquilo que a gente é ainda vai nos levar além? Isso de querer ser Thank you.
Estado, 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 estado.